Boa tarde, crianças, tudo bom? Hoje nós iremos fazer uma fogueira, a fogueira de São João. Vamos lá, crianças? Vocês irão pegar a tinta marrom e, olha aqui, ó, vamos passar para fazer a madeira. Olha que legal! Muito legal, né? Vamos limpar o dedinho. Aí vocês irão pegar a tinta vermelha, bastante tinta, tá? Olha, bastante. Passar na parte de baixo da mãozinha, olha. Muita tinta, para nossa fogueira ficar bem bonita. Ê, que legal, tia Vanusa. Olha aí. Agora eu vou limpar o meu dedinho e vou pegar a tinta laranja para passar no restante, ó. No restante que falta. Mais um pouquinho. Olha. Passou. Agora vamos carimbar aqui na folha para ficar a nossa fogueira. Olha, vamos completar aqui para ficar bem bonita a nossa fogueira. Vamos completar. Olha que legal. Olha aí, vocês gostaram? Ficou linda, né? Aí vocês irão tirar uma foto, fazer um vídeo e enviar aqui para a tia Vanusa. Estou aguardando.